O Vitória, mais uma vez, não conseguiu vencer em casa. Empatou com o lanterna do campeonato, o Atlético Goianiense. Agora, o Leão é o 19º colocado e o torcedor, com razão, está na bronca com o time. Já virou rotina o torcedor do Vitória sair do Barradão chateado. O Vitória, meu amigo, está descendo a desejar. Agora só tem 4 partidas, certo? Para ele correr atrás. Se perder 2, meu amigo, ó, esqueça, é segunda divisão. Já são quase 3 meses sem vencer em casa. Contra o Atlético Goianiense, o Leão teve mais uma oportunidade de acabar com o tabu de 6 jogos. A torcida empurrou o time do início ao fim. E mais de 13 mil rubro-negros viram o Luiz Fernando abrir o placar para os visitantes. E até se empolgaram com o empate através de José Welison. Mas o pênalti desperdiçado por Trelles virou frustração. Esse time tá um mamão com açúcar. Tá horrível. Os jogadores têm que tomar vergonha na cara, o técnico, todo mundo tem que ajudar e tem que melhorar esse time. Depois do jogo, torcedores danificaram 16 carros que estavam estacionados dentro do estádio. De acordo com a Polícia Civil, a delegacia de Paulo da Lima vai verificar as câmeras de segurança no entorno do estádio para identificar os autores. O empate fez o Vitória somar 34 pontos, mas também fez o time cair para a vice-lanterna da Série A. A sorte é que o Leão está apenas a 1 ponto de sair da zona do rebaixamento. Só que o torcedor não anda muito esperançoso. Nem a água benta resolveu a situação do Vitória. Eu ia comprar, mas meu filho não quer, uma criança não quer, eu vou querer pra quê? O próximo compromisso do Vitória será no domingo contra o Vasco fora de casa. E para continuar ainda sonhando com a permanência na Série A, o rubro-negro precisa vencer pelo menos 4 das últimas 7 partidas. Os caras não querem mais, os caras não querem jogar mais. Um cara de perna de pau. Não quer jogar. Vou poder fazer o quê? Água benta não resolve.